ao versículo 10. Depois nós vamos estar vendo também. Emissão condição de sempre, Hebreus 6, de 4 a 10. Eu leio o versículo e cada irmão pode ler outro. É impossível, pois, que aquele que uma vez, que aqueles que uma vez foram iluminados e provaram o dom, o qual nos tornaram participantes do Espírito Santo. A cinta dos espinhos é rejeitada e perto está o seu fim, é ser queimado. Arinho, fala aos nossos corações, através da tua palavra, nós possamos compreender a vontade do Senhor e colocar em prática nas nossas vidas. Essa é a nossa oração, em nome de Jesus. Amém. Amém. Uma mensagem, irmãos, para as pessoas. Vive numa época dessa, principalmente pós-pandemia, e a gente encontra, tanto na religião quanto em todas as áreas, o desânimo no coração das pessoas. E de vez em quando, ah, fulano está desanimado, eu estou desanimado. E a gente está encontrando muitas pessoas que estão desanimadas e deixam realmente de usufruir daquilo que Deus tem preparado para a vida dele. Observe bem que a gente observa esse texto, que nós estamos considerando pela frente até o versículo 10. O primeiro que a gente quer trabalhar aqui, nesse texto que eu li e em outros demais, o primeiro é a respeito dessa mensagem para as pessoas, quando estão desanimadas ou que alguém está desanimando. O primeiro é a respeito dos perigos espirituais, quando nós desanimamos. A ideia que tem quando alguém desanima é que ele baixa a guarda. O desânimo leva a pessoa a isso. Tem pessoas que desanimam tanto que, digamos, ele não tem desejo de levantar. Ele olha para o telefone que toca e fala, não vou atender não, digo que eu não estou em casa. Ele levanta cedo, não é que ele está cansado, ele não quer, ele não gostaria que o dia clareasse, né? Ele gostaria que fosse noite. Então a ideia é de alguém que está desanimado, alguém que está sem força. E alguém que não quer caminhar, não está conseguindo caminhar e já não quer caminhar mais, na verdade. Então aqui, a carta aos Hebreus, a gente não sabe quem escreveu ela, tem uma ideia do apóstolo Paulo, sim ou não, mas a inicial vai mostrar a respeito dos perigos espirituais, né? Das pessoas afastar da presença do Senhor e entender que o mundo é melhor. Trocar as coisas deste mundo, ou os desejos, ou ideias pessoais, pelas, em troca, em vez de caminhar na presença do Senhor, despreza as coisas espirituais, despreza a salvação. Mas ele começa dizendo a respeito de um texto bem polêmico, né? Mas ele diz que é impossível que aqueles que uma vez provaram, e foram iluminados, provaram do dom celestial e tornaram participantes do Espírito Santo. Ele está dizendo que é impossível uma pessoa que recebeu o Espírito Santo, uma pessoa que teve experiência com Deus e provaram da boa palavra de Deus e dos poderes do mundo vindouro e caíram, sim, é impossível outra vez renová-los para arrependimento. Então ele mostra duas coisas que é impossível. Qual é a primeira? É impossível que uma pessoa que recebeu o Espírito Santo de Deus volte a ter prazer nas coisas do mundo. Também é impossível
essa pessoa que voltou para o mundo, a ideia que se tem aqui, é impossível. Quem provou o Espírito Santo de Deus, da boa palavra de Deus, chegar nessa condição? Ele diz que é impossível também essa pessoa ser renovada novamente. É um texto polêmico, irmãos, que há debate sobre perda de salvação, sobre isso ou sobre aquilo ali, mas eu entendo que a gente precisa de poder fazer uma avaliação sobre as nossas vidas e sobre a vida, a gente pensar sobre a vida de tantas pessoas que às vezes estavam ali e partiram para o mundo. Uma coisa que me chama atenção muito quando eu conversava com alguém que estava afastado, ficou 11 anos afastado da presença do Senhor, ele foi entrevistado e alguém perguntou a ele: você ficou 11 anos fora da igreja, você tinha prazer nas coisas do mundo? Ele diz: olha, eu não bebi, eu não fumei, por onde quer que eu andava, mesmo lá no mundo, eu nunca tinha prazer no mundo, eu não me sentia bem, eu simplesmente estava afastado por algumas questões que eu tive. Aí sim, aí a pessoa diz: realmente você então é no salvo. Mas a dificuldade que tem, porque tem pessoas que estão na igreja, algumas pessoas estão na igreja, mulher tudo sai, tudo bonitinho, sai de fora da igreja, olha o tamanhozinho do short. Estava na igreja, tudo beleza, quando sai da igreja, volta com a bebida, volta com o cigarro, volta com as drogas. Então fica um algo estranho, é muito estranho. Porque a pessoa quando nasce, quando ele converte, para a gente poder ter ideia da questão de quem está desanimando, do perigo que ele está correndo. É o perigo que corre essas pessoas. Porque afastar é muito fácil. Eu nunca tinha afastado da igreja. Mas segundo quem está afastado, voltar é mais difícil do que converter. Observe me quando os perigos espirituais. Quando as pessoas abandonam e assim, desanimar é fácil. Animar de novo que é difícil. Uma coisa tão desanimada, tão difícil, que um certo orientador, ajudando casais, ele diz que acha mais fácil ressuscitar um morto do que ressuscitar um casal onde o amor já acabou. De tão difícil que é a questão de restauração espiritual na vida de uma pessoa. É impossível. Uma pessoa, já pensou, quando nós convertemos, nós recebemos quem? Quem para falar disso? Quem que a gente recebe quando a gente converte? Não é o Espírito Santo? Ele não faz a boa obra em nós? Há uma orientação do apóstolo Paulo em Efésios que não apagueis o Espírito. Efésios não, Efésios, não estou falando de Efésios. Não apagueis o Espírito. Observe, ele precisa de tomar esse cuidado. Que é impossível. Ele coloca esse perigo que corre das pessoas afastar. E a dificuldade que tem, uma grande dificuldade, irmãos, que grandes pessoas, os grandes ateus de renome que tem por aí, todos eles são de famílias cristãs, ou foram crentes um dia, ou pertenceram ao cristianismo, digamos assim. Então esse perigo da pessoa desanimar e afastar, abandonar a fé. Quantas pessoas hoje entrou no panteísmo? Eu conheço crentes que largou a igreja, hoje estão adorando prontas. Deus está em tudo, Jesus é tudo para mim. Então vê um passarinho, Jesus está lá, vê a planta, Jesus está lá, e está adorando esse negócio. Quantas pessoas abandonaram a igreja, estão na bebida, estão nas drogas. Isso, irmãos, isso não é só crentes, isso são líderes mesmo. Você vai achar o perigo, esse perigo que corre quando você está desanimado ou está desanimando. Quando a gente está desanimando, irmãos, nós saímos presos fácil para Satanás. O desânimo, ele vai te corroendo, vai acabando. O desânimo leva você a ver só o lado ruim da vida, o lado ruim. Você nunca consegue chegar no bom. Então esse é o grande perigo espiritual do desânimo leva a pessoa. Por quê? É impossível alguém que tem o Espírito Santo de Deus retornar para o mundão. É impossível. É uma dificuldade, né? E quando você pega um texto desse, você vê Jesus dizendo lá,
para as pessoas que estiveram dentro da igreja, estiveram expulsando demônios, pessoas que exerceram influência no meio dos evangélicos. E uma palavra tão que Jesus diz lá: eu nunca vos conheci, eu não vos conheço não, eu nunca vos conheci. Então esse grande dia será de surpresa. Então eu preciso mesmo estar avaliando a minha vida: estou desanimando ou já estou desanimado? E o perigo que eu corro continuar do jeito que estou, por causa da minha ficha que tem que cair. Eu que tenho que ver a minha condição que eu estou, como o filho pródigo, né? Ele estava longe do pai, ele caiu em si, ele lembrou quanta fartura tinha na casa do pai, e ele escolheu ir embora de casa. Mas no lugar que ele chegou, ele estava passando necessidades, então ele lembrou da casa do pai e voltou. E aí você vai entender que muitos saem da casa do pai, desanimam com a casa do pai e resolvem ir embora da presença de Deus, quer levar sua vida de qualquer jeito, e depois não encontra força para poder voltar. Essa é a grande realidade. E a força, irmãos, que uma pessoa tem na vida dele é o Espírito Santo. Por causa disso, se uma pessoa converte, irmãos, se a pessoa é convertida, olha, irmãos, eu creio tanto no poder de Deus, que uma pessoa, quando converte ao Senhor Jesus, ele não precisa te convidar ele para vir na igreja, não precisa adular, não precisa passar a mão na cabeça, não precisa fazer nada disso. O próprio Espírito Santo faz a obra dele. Não adianta você ficar inventando coisa na igreja para ele vir, não precisa. Não precisa de pai querer obrigar filho para trazer na igreja, não precisa. É só ore por ele. Incomoda ele, meu Deus. Eu creio que meu filho converteu, ore por ele. E se pode saber que aquele que começou a boa obra, ele vai terminar. No tempo de Deus, ele retorna. O pai estava esperando, mas o pai não foi lá da porta, foi embora para casa não. O pai não saiu atrás dele. Ele caiu em si. E assim somos nós, assim são as pessoas. Eles têm que cair em si. Ele, é um trabalho que Deus faz na vida dele. Às vezes Deus permite a pessoa que está desanimada fazer o quê? Ir para a rua, Deuteronômio capítulo 8. Igual Lázaro tem um sermão que ele fala mesmo. Às vezes Deus permite a gente ficar desanimado para combater, para bater o nosso orgulho, a nossa soberba. Para a gente entender o quê? Que nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. E quando nós somos batizados com o Espírito Santo, quando nós convertemos, nós recebemos o Espírito Santo de Deus. Eu me lembro que quando eu converti, uma experiência em 15 dias de convertido, o meu pastor fez voltar em casa para vestir uma camisa que foi de camiseta na igreja. Eu não debati com as coisas erradas que eu vi das pessoas. Cheguei em casa, meu irmão mandou subir 6 varas de escoramento. Com a mesma roupa que eu cheguei da igreja, o que eu tinha deixado no meio da estrada, porque cheguei com pressa e não tive tempo de guardar para mim para o encontro na Bíblia, ele foi falando na minha cabeça: já foi para a igreja, né? Não pode ser crente que já deixa a obrigação sem fazer. Na mesma hora eu peguei as varas de Eucalipto, 6 metros sozinho, e arrastei, eu tenho para o terraço. Joguei lá e deitei na cama, assim, não vou para a igreja mais. Um saco, senhor, esse negócio de igreja e ser crente. Deitei na cama e pensei: peraí, vem cá. Eu sou crente ou o que eu sou? Não, peraí. Não. Jesus está comigo aqui, não. Estou indo para a igreja agora. Tomei banho, peguei minha roupa melhor que eu tinha, brilhante, um cinza brilhante. Morei meu cabelinho, bati, beleza, botei dentro, calcinha, tênis, e óculos. Na hora que cheguei lá, o pastor parou até o sermão na minha entrada. E falou: cometi nenhum erro, expulsei uma pessoa da igreja. Não precisa me convidar, eu já voltei de novo, sentei lá. Assim, irmãos, eu entendo que o Espírito Santo faz a obra no coração de quem é convertido. E é o que a Bíblia diz: hoje o seu ouvido diz o quê? A minha voz. Não endureça o seu coração. Se Deus está te usando, fale para alguém que está desviado. Não precisa ficar obrigando a vir para a igreja, não. Não precisa obrigar a filho a vir para a igreja. Não precisa obrigar ninguém, mas ore. Fale da glória de Deus para eles, ou quando tem a oportunidade, fala. Se eu não te rebater, deixa. Porque o Espírito Santo, irmãos, quando a pessoa converte,
Ele recebe o Espírito Santo. Por causa que a igreja tem o dever de ensinar para a pessoa a Bíblia. Converteu, meu filho, você se torna filho de Deus. Jesus disse que vai estar com você todos os dias. O Espírito Santo te guia, te conduz e faz uma obra. E às vezes ele dá cordinho para a pessoa ir até certo lugar. Não é que tem longe mais, ele pega, vem cá. É que ele quer. Então, assim, você tinha livre-arbítrio, é para aceitar Jesus ou não. Depois que você recebeu Jesus como Salvador e Senhor, aí você tem que entender que quem Deus ama, ele faz o quê? Disciplina. Qualquer um de nós, uma prova que Deus nos ama é que ele nos disciplina. Então Deus disciplina quem é que ele ama. Então esse perigo, tome muito cuidado. Quem está desanimado tem tendência de ir por esse caminho. Então essa alerta que aqui a carta aos Hebreus traz para a gente. Observe bem, em segundo lugar, ter convicção da sua salvação é muito importante. Porque tem pessoas, até uma certa vez alguém perguntou, um pastor: pastor, alguém perde a salvação eterna? O pastor disse o seguinte: se a salvação é eterna, como perder? Não tem como perder uma coisa eterna. Se a salvação é eterna, não tem como você perder a salvação. Você pode perder outra coisa, mas se a salvação é eterna, você não tem como perder. O negócio que se pergunta se você tem a salvação eterna. A pergunta é se você tem, não é se você perde. Não tem como nem responder essa pergunta para você, filho. Porque se a salvação é eterna, como é que você vai perder? Não tem como. Então, aí tudo bem, vai depender da sua condição. É quem é você. Qual o relacionamento que você tem com Deus? Você já recebeu o Espírito Santo? Você foi selado por ele? Ou não? Esse negócio que você tem que resolver. Pode ser que o versículo 9 diz: quanto a vós outros, que todavia, aqueles que estão. Vou pedir, por favor. Não, não é? Consegue ler, por favor, na sua tradução aí? Versículo 9. Coisas pertencentes à salvação. Ter convicção da minha salvação. Esse é um ponto muito importante, irmãos, que um crente precisa de ter. Convicção. Eu sou filho de Deus. Essa convicção tem que estar no seu coração. Satanás sempre vai bater. Você é filho de Deus. Você tem uma promessa. Você tem um compromisso, sim. Você tem uma promessa a ser cumprida na sua vida. Essa convicção deve sempre estar no coração. Você tem certeza da sua salvação? Se você morresse hoje, você tem certeza que iria para o céu? Sim ou não? Essa convicção você precisa de ter. Não que você mereça, mas mediante o que Jesus fez na cruz do Calvário. E você leva uma vida obediente à cruz de Cristo. Você entende que cada chicotada, cada prego que foi fincado ali nas mãos de Jesus, o sofrimento dele na cruz foi para pagar o preço dos nossos pecados. Então eu vou entender isso, que eu não vou ter prazer em pecar mais. Eu vou valorizar a salvação que eu encontrei em Cristo Jesus. Eu entendo que a gente precisa cada dia mais, irmãos, valorizar o que Jesus fez na cruz do Calvário por nós. Não é somente na ceia do Senhor, mas no nosso dia a dia. A gente não pode desprezar a salvação, mas ter convicção no fundo do nosso coração. Eu me lembro a vez que estava batizando uma menina. Eu fiz uma pergunta nela: filha, você tem certeza da sua salvação? Ela disse para mim: aos outros falam que tem. Aí eu tenho, sim. Mas no fundo ela não tinha certeza. É porque ensinava na igreja, mas ela não tinha aquela convicção no coração dela, aquela certeza no coração dela a respeito da salvação. Irmãos, quando a gente tem certeza da nossa salvação, eu entendo que a gente leva uma vida mais tranquila, uma vida com mais compromisso
e não de querer baixar a guarda, né? Uma certa vez no Alegre, em 93 mesmo, eu fiz um debate, uma conversa com os jovens a respeito se crente perde ou não perde salvação. E o negócio ficou feio. Aí, quando eu disse que crente não perde, então alguém disse, então eu posso levar a vida de qualquer jeito, então, já que eu não perco mesmo. Aí eu comecei a observar que as pessoas que defendiam essa linha eram pessoas que estavam dentro da igreja, bem dizer, desviadas, com o pé no mundo e com o pé dentro da igreja. Então, cuidado com os perigos espirituais, que às vezes você simplesmente tem a certeza que os outros falaram. E todas as pessoas que debateu comigo, eu puxei depois para me saber que tipo de vida levavam. Não levava vida muito boa lá fora, tanto na igreja quanto lá. Então a ideia é assim, né? Quem não tem pecado atira a primeira pedra. Então a gente precisa de ter convicção pessoal da minha salvação. Eu sou filho de Deus. Eu tenho Espírito Santo. Eu entendo que cada crente, irmãos, ele deve ter convicção no coração dele. Porque o Espírito Santo, quem é o Espírito Santo? Quem é o Espírito Santo? O próprio Deus. E Deus é um ou o quê? Pessoal, ele não fala comigo, ele não fala com você. Ele não fala, ele fala através da palavra, mas sendo a pessoa que está em você, através da palavra lida, ele trabalha no seu coração. E tanto que, portanto, se uma pessoa morrer, é tão sério isso, a questão do Espírito Santo, que se uma pessoa morrer sem você ter falado de Cristo com ele, ele morrer sem Cristo está condenado, ele não tem chance. Até a própria, e tem um hino que pararam de cantar, ele que viu que ele é herege demais. Nunca me falaram de Cristo. Você não vê ninguém cantar esse canto mais. Em igreja batista nenhuma canta mais. Não tem esse negócio que nunca me falaram de Cristo, não. A própria natureza, irmãos, ela revela a existência do Deus vivo. Então não justifica o homem por não ter ouvido o evangelho. Ele adorar a planta, adorar a lua. Irmãos, o Espírito Santo convence o homem do pecado, da justiça e do juízo. A pessoa não precisa de ler Bíblia. Ele sabe que ele está errado. A própria natureza, o próprio Espírito Santo faz a obra dele. Ele mandou que a gente pregasse o evangelho e alcançasse. Mas todo ser humano, a Bíblia diz que todo ser humano é indesculpável diante de Deus. Então, amados, nós precisamos de ter convicção e valorizar a salvação que chegou até nós, dos heróis, das pessoas que trabalharam. E com isso a gente tem o empenho de quê? De alcançar as pessoas. Porque se você não tem convicção da sua salvação, possivelmente você vai ficar desanimado. E é tão lindo, irmãos, quando você vê Jesus, né, lá em Apocalipse, lá, quando diz que aqueles que foram lavados, remindo o sangue do Cordeiro, vai entrar nas cidades pela porta. Então, quando a gente tem convicção da salvação, a gente tem certeza do que aquilo que falou há tempos passados se cumpriu. E daquilo que a palavra fala quanto ao futuro, irá cumprir sobre as nossas vidas. Porque o nosso Deus é fiel. Então, não podemos desprezar a nossa salvação. Observa bem no versículo 10, outra pessoa, por favor, leia. Versículo 10. Deus, olha, não desanime. Primeiro, quanto aos perigos espirituais, ok? Não desanime. Não desanime. Segundo, tenha convicção da sua salvação. Terceiro, Deus não esquece do seu trabalho. Aquilo que o apóstolo Paulo diz, portanto, meus amados irmãos, sedes constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que no Senhor o vosso trabalho não é vão. Então Deus não esquece daquilo que você está fazendo, do amor que você dedica, do servir ao seu irmão, servir ao seu próximo, de você trabalhar na obra dele.
Embora as pessoas às vezes não reconheçam o seu trabalho, Deus não esquece do seu trabalho. Ele vai te ajudar, Ele vai te abençoar. Busca a orientação dEle. Estou passando por uma situação difícil, por crise, busque a Deus. O Salmo 41 mostra que a pessoa que está numa cama, o próprio Deus afofa a cama dele. Ele cuida. Ele trabalha o Salmo 41 daquele que ajuda o necessitado. Então, sempre no trabalho do Senhor, você precisa de ter essa convicção no seu coração. Deus não esquece do seu trabalho. Pode ficar tranquilo. Ele te sustenta. Ele te ajuda. Ele te orienta. Ele conduz. Mesmo às vezes que a gente não entende o que está acontecendo, o nosso Deus sempre, jamais nos esquece. Ele jamais nos abandona. Eu lembro quando o apóstolo Paulo estava indo para Jerusalém. Alguém lembra o que, alguém falou com ele? Lembra quando ele foi fazer a viagem para Jerusalém, o que, alguém falou para ele? Alguém lembra ele? Lembra disso? Eles vão acabar te matando lá. Ele disse: olha, eu não me preocupo com isso, na minha linguagem. Olha, eu não me preocupo com isso. Eu tenho minha tarefa com Deus. Nada vai acontecer antes do tempo. Eu estou também preparado para morrer, entregar meu corpo como uma libação. Assim, essa preocupação, irmãos, a gente esquece esse negócio. Deus sempre vai nos capacitar, vai nos orientar, vai nos guiar, vai nos conduzir. Deus não esquece da gente. Pode orar, por mais simples que você ache que seja um problema, coloque diante de Deus. Coloque diante dele, vai em oração. Deus não esquece do seu trabalho. Você abençoa as pessoas, Deus não esquece de um copo de água fria que você dá para alguém. Naquele grande dia, ele vai lembrar até do copo de água fria que você deu para uma pessoa. Então, assim, é muito bom a gente ver isso, irmão. Porque talvez tem trabalho que você faz, ninguém viu, digamos assim, ninguém recompensa, ninguém valoriza. Calma, você trabalha para quem? É para Deus. Quem é dono da sua vida? É Deus. Quem é o seu patrão? É Deus. Quem te dá força no seu ministério? É Deus. E quem você vai dar conta do seu ministério? É Ele. Pode ficar tranquilo, não desanime. Deus não esquece de você no momento algum. Ele sempre está lembrando de você. Porque antes de você ser formado, lá na eternidade, Ele já te conhecia. Você foi formado na barriga da sua mãe, Ele estava presente. Você chegou a esse mundo, Ele está presente na sua vida. E quanto mais hoje, o tempo que Deus te colocou aqui para você fazer, trabalhar na obra dEle e servir ao seu próximo. Então, olha a palavra para você que está desanimado. Deus não esquece do seu trabalho. De um copo d'água a você a derramar a sua vida em prol do Evangelho, Ele não esquece. Eu botei o mínimo detalhe para o copo d'água fria. A você chegar, abandonar pai, mãe, abandonar a sua própria vida, abrir mão da sua própria vida. Deus não esquece do seu amor, do seu trabalho na obra de Deus. Tudo isso haverá recompensa por você. Então fique tranquilo quanto a essas coisas. Em último lugar, outra pessoa lê para nós aí, por favor, o versículo 11. Isso. Não desanime. Vá até o fim. Persevere na plena certeza da fé e da esperança. Vá até o fim. Não deixe o seu ministério pela estrada fora. Deus te chamou para trabalhar em viagem. E o tempo está passando. Essa é a pura verdade. Cada um de vocês, cada um de nós aqui temos o nosso ministério, temos o nosso trabalho na obra do Senhor. Fazemos parte da igreja, que é o corpo de Cristo. Vamos ir até o fim. E o apóstolo Paulo diz o quê? Ele diz: acabei a carreira, aguardei a fé. Combati o bom combate, acabei a carreira, terminei a carreira. Cada um de nós temos uma carreira a ser percorrida.
Temos um combate. Ele bateu com um bom combate, não é um mau combate. Mas ele acabou a carreira, ele percorreu a carreira dele. Ele foi até o fim. E essa convicção, a cada dia mais, a gente precisa de ter o quê? Ir até o fim. Então precisamos de ter a perseverança, né? Como ele diz aqui, ter diligência é quanto para a plena certeza da esperança que há em nós. É aquilo que o apóstolo Pedro trabalha, né? Das pessoas perguntar para nós qual a razão da esperança que há em nós. Então precisamos de ter perseverança. E a ideia é de ir até o fim. Observe bem que apesar de todos os apesares, a Bíblia diz que Jesus amou os seus até o fim. Ele amou todos 12 que ele chamou até o fim. E cada um deu a resposta do jeito que deu. Então, você que está desanimado, vá até o fim, persevere no que ele diz aí, para a plena certeza da esperança. Tenha essa certeza no seu coração. Percorra a carreira que Deus entregou para você. E para concluir, por favor, leia para mim o versículo 12. Observe bem esse último aí. Eu coloquei respeito da nossa vida espelhada na vida daqueles que herdam uma promessa. A ideia é de imitar. Você imitar aquilo que Jesus diz. Sede imitadores de Deus. Jesus disse isso. O apóstolo Paulo diz o quê? Sede meus imitadores como eu sou de Cristo. E é que nós temos que imitar aqueles que herdam as promessas. E uma coisa que chama do irmão lá disso, diz sobre negligente. A minha aqui traz para que não vos torneis. É a ideia que a pessoa não era antes, mas pelo desânimo, pelo relaxamento, ele se torna um indolente. Tem outra palavra, indolente é a minha, do Deus negligente. E a de outro, qual é? Mais outra tradução diferente aí? Então essa pessoa, ele é um negligente. Observa bem, um preguiçoso, outra tradução, trabalha, ele é um preguiçoso. Ele é alguém que não sente dor física. O indolente, o negligente, ele sente dor física. Aí nós que pega uma ideia, na verdade ele não sente a dor física, mas é quanto a um outro. O outro sentindo a dor, ele não sente a dor. Ele negligencia, ele sabe que a pessoa está sentindo a dor, mas ele negligencia aquilo ali. Ele está sentindo a dor e negligencia. Ele sabe o problema que ele tem, mas ele negligencia. Então talvez você seja preguiçoso, voltado para esse ali mesmo, indolente, negligente. Então esse cuidado, não seja negligente, né? Mas seja imitador daqueles que pela fé e pela longanimidade herdam as promessas. Então a gente poder estar espelhando os heróis da fé. Ela sabe a necessidade de fazer com paz, né? Sabe o perigo que corre, mas não se importa. Sim. Tudo isso negligenciado. Isso. Sabe da responsabilidade. O apóstolo Paulo disse: ai de mim. Falar nisso não é que eu não preciso, como saber que o Mulares morreu. Ele foi enterrado hoje, acho que é 11 horas da manhã. Vai do Adilson e do Marinúcio. O Marcelo colocou isso. Ele já tinha terminado. Então. Bateu até o terror? Não consegui terminar. Não fui, não. Vai ficar também. Então,
Então, o que que acontece? Então, esse cuidado que a gente precisa de ter, não sejais negligentes, porque a pessoa desanimada, ele começa a negligenciar. Mas em vez de você ser negligente, ser preguiçoso, por favor, comece a espelhar nas pessoas que herdam salvação. Olha como foi a vida desses homens. Observe bem que o autor dos Hebreus vai trabalhar em Hebreus 11 a respeito da fé. Eles vão mostrar a respeito de Abraão, Noé, dos patriarcas, dos heróis da fé, o desfile deles, a vida que eles levaram. E a gente observa tantos homens, tantos heróis, tantas pessoas que na nossa geração, que herdaram e herdam as promessas. Então a gente procura imitar essas pessoas, em vez de ficar negligente. A gente poder, alguém disse, né, lá nas palestras, diz que a gente deve procurar dar para pessoas melhores do que a gente. Não são crentes, tá? Procure ter companheiros melhores do que você. Se você é um jovem, comece a acompanhar pessoas melhores do que você. Pessoas mais educadas, pessoas que têm, que você vai aprender com eles. Se você começar a andar com pessoas que você não vai aprender com eles, você terá que ensiná-los então. Tem a condição. Se você vai querer aprender com pessoas que estão abaixo de você, você não vai aprender com eles. Então, se quer aprendizado, ande com alguém que está acima. Se você está acima, então você terá que ensinar para eles. Senão você acaba desanimando. Fala, Deus. Sim. Ele não valorizar o Espírito Santo que ele tem, se é que ele é convertido. E eu entendo também que talvez é um ponto, irmão, para muitas pessoas converterem. Tipo assim, eu converso com o Espírito Santo, eu tenho certeza que eu tenho o Espírito Santo. Mas a pessoa que tem o Espírito Santo é o próprio Deus. Deus fala com ele. E Deus ministra. Quando eu erro, não preciso de alguém falar que eu estou errado. Eu sei que eu estou errado. Porque eu tenho que quebrantar o meu coração e abaixar o meu tupete. E deixar o Espírito Santo fazer. Aí entra o ponto, a pessoa negligencia. Ele sabe que ele está errado, mas ele prefere continuar. Então tem esses cuidados ao qual a gente colocou aqui nessa noite, nessa palavra que a gente, que nós damos aqui, da gente estar dando ouvido à voz do Senhor, sabendo que Ele está com a gente, procurar imitar as pessoas que herdam as promessas, poder ter uma vida de oração, de meditação na palavra, ter uma vida de confissão, uma vida de quebrantamento, uma vida na dependência de Deus, para a gente não desanimar. Porque depois de ter desanimado, eu entendo o seguinte, é só o Espírito Santo de Deus mesmo. Primeiro, para levantar uma pessoa para ter paciência contigo. Porque às vezes você chega na casa da pessoa, ele já deve pensar em voltar para os vídeos de novo, ele fala que vem na igreja e não vai, ele inventa desculpa, ele está todo armado, ele está cheio de razão. Então, só Deus para levantar uma pessoa para ir lá, levar uma mensagem para ele. E para poder trazer e restaurar, também é só Deus. E se você conseguir trazer e Deus não estiver fazendo a boa obra, ele volta de novo para lá. Então assim, irmãos, a igreja é unicamente de Deus. A obra é dele. Por causa disso que eu e você, a gente tem que ter instrumento de Deus para a gente poder alcançar essas pessoas. Porque quem acrescenta é Deus. A gente é só instrumento de Deus. Isso a gente precisa reconhecer. Se a pessoa está desanimada, é orar por ele, é falar do amor de Deus e deixar o Espírito Santo falar o coração dele. Quebrantou o coração dele. E no tempo de Deus, se ele tem o Espírito Santo, ele retorna para a presença de Deus. A
apresentei aqui razões, né? Não há razão para a gente desanimar. Que Deus nos abençoe esta palavra. Eu estou pedindo.